Boa tarde, galerinha. Finalzinho de tarde, ó. Choveu a parte da manhã, aquela chuva de madrugada, aquela chuva assim, serena, sabe? Aquela chuvinha diretão, mas aquela chuvinha calma, serena. Olha lá, formou até pocinha d'água. Aí parou, a parte da tarde agora, mais outra chuva, do mesmo jeito. Isso aqui é a verdadeira chuva que molha, né, pessoal? Não é aquela chuva que lava. Aqui tá uns pés de pimenta cambari, ó. Aí aqui tem muito, pessoal. Como é que chama isso? Como é que pode dizer? Esse mato aqui, ó. Não sei o nome desse trem aqui, se é capoeirava, sei lá o que é isso aqui. Muito esse matinho rasteiro, ó. Não dá trabalho nenhum. Aqui eu plantei mais uns pés de pimentinha ontem, que o tempo tava meio formado para chuva. E plantei, né? Tem uns pezinhos de abóbora, abobrinha paulistinha. Tem um outro abóbora aqui. Vamos ver se amanhã ou depois eu venho aqui com a enxada. Aqui tem umas 15 covas aqui, ó, de pimentinha, ó. E ali embaixo tem mais umas 30 e poucas covas. E a mandioquinha, essa mandioca aqui, pessoal, é aquela mandioca que o gado tinha bagaçado tudo, aí brotou. Então eu tô deixando ela formar, ela crescer rama, para mim aproveitar a rama, né? Aqui da raiz mesmo eu não vou aproveitar muita coisa não. E a formiga, pessoal, eu tinha pegado a folha de mamona, feito com folha de mamona. Fiz o veneno lá com a folha de mamona, umas 10 folhas de mamona lá, uns 3 litros d'água. Se for por mais uns 5 litros, põe umas 20, 30 folhas. E ficou uns 4, 5 meses. Joguei no zuieiro, sumiu tudo. Com uns 4, 5 meses sem aparecer essas imundícias. Agora apareceu de novo, ó. Apareceu e tá pelando tudo. Tem que fazer mais, né? Aí, aqui, ó. As imundícias aqui, ó. Formiga saúva, ó. O pessoal aqui na região nossa aqui usa muito o tal de um regente, né? Mas eu faço mais esse veneno caseiro. E eu vou seguindo ela aqui para ver da onde elas estão fazendo limpo aqui, ó. Eu acho que é desses pés de arucum, viu, pessoal? Ali no pé de manga também, meu Deus do céu, ela está fazendo limpa no pezinho de manga ali, ó. Ó. Esse é o pé de arucum. E a mandioquinha. Aí hoje eu fiz uma bandeja lá, galera. Fiz uma bandeja com 200 covas de... essas bandejas mesmo comum, de isopor. 200 covas de berinjela. Aí aqui eu vou dar uma triada na enxada, que é matinho, tudo matinho leve, tá? Dar uma triada nessa mandioquinha aqui, ó. Triada boa. E aqui no meio, na hora que as berinjelas tiver nascida, tiver um palmo mais ou menos, eu vou plantar as berinjelas aqui, ó. Dou uma passada com a tobata, com a rotativa, né? Pessoal, tem uma coisa que a gente não pode deixar pendoar, esse tal do carrapicho, essa imundícia, ó. Isso vira praga. E aqui eu dei uma vacilada, eu deixei ele pendoar, ó. Mas não tá maduro ainda. Amanhã eu vou vir com a enxada, vou carpinar isso aqui tudinho, ó. Mandar a enxada nisso tudo. Tirar esse trem antes que ele madura. Só que eu vou já carpinar e carpir e já jogar ali, né? Jogo pro lado do pasto. Pessoal, outra coisa, né? Ó, parou de chuviscar agora há pouco, né? Aquela garoona serena. Você vê como é que é o pasto, ó? Como é que já fica? Apesar que tem um bom tempo que tá sem um gado, nós vendeu tudo o gado, porque não tem água, né? O açude ali só tem água lá no meio. Então, o pasto tá formando tudo de novo, galera. Tá bonito, hein? E olha o tempão lá, ó, pra de noite. Já chover, né? Chuva é bênção de Deus. E de lá pra cá eu cortei um barrinho pra vir de casa aqui. Uma moto velha, essa STX minha, né? Motor 200, trem rasga qualquer barro. Aí, ó, os pés de mandioca. Vocês podem ver que os pés de mandioca, ó, ramou mesmo, mas ramou pra valer, ó. Então, mas podia falar, ah, Flávio, corta ele, né? Cortar e deixar
2, 3. Não, eu vou deixar essa rama crescer. Porque eu quero rama, né? Preciso da rama dela, então não vou... olha. Mundiço das formigas, ó. Então eu quero a rama dela, eu não vou... Pra mim o mais importante que é a rama. Se sair mandioca pra nós comer, beleza. Senão... Ah, tinha um pezinho de mandioca aqui, a moitada. Essas pimentinhas, elas estão assim, galera. Mais ou menos assim, bonita, umas brotando, isso, aquilo. Porque eu vinha aguar todo dia de tarde, né? Trazia água com a tobata, trazia água pra égua, né? Pra cristal que tá aqui. Só tá ela aqui. E aproveitava e regava aqui, né? Essas covinhas de abóbora, essas pimentas. Mas olha, finalzinho de tarde, escutando os passarinhos, os grilos, os bichos do brejo. E pessoal, se um dia eu pudesse ter um pedaço de chão meu mesmo para mim morar, para mim trabalhar para mim mesmo, que eu gosto de plantar, não tenho preguiça de pegar numa enxada, não tenho preguiça mesmo. E Deus me dando saúde, oportunidade, Deus me deu um dia essa honra de morar num local desse, ter uma casinha, não ser casa de luxo não, uma casinha que... A casa de Deus, né? Como eu digo sempre, não adianta a gente querer ter o luxo e não ter a saúde. Mas Deus der uma casinha para mim morar num lugarzinho afastado da cidade assim, para mim plantar, colher, criar uns porcos, umas galinhas, sabe, se realizar o sonho seu assim. A gente tem coisa melhor, viu, galera? Ó, o casalzinho de canarinho da terra. Você vê os passarinhos, vê os bichos assim, ó. Ah, sei lá, eu gosto. Eu amo esses lugares. Eu amo. Que é o açude, ó. Se Deus quiser, agora começou a chover da agora pra frente, né? Já deu um chuvisqueiro bom, então quer dizer que essa chuvinha que deu aqui já umedece a terra, já vai descendo. Aí quando vir a chuvarada mais pesada, isso aqui, ó, vocês estão vendo? Isso aqui quando chove a água vai até lá em cima. Então quer dizer que esse local aqui encobre eu. Aqui tudo enche d'água, essa taboa aqui fica tudo dentro d'água. Tudo dentro d'água. Esse ano foi um ano tão desgramado de seca aqui pra nós, pessoal, que esse açude já secou. Esse vazante aqui secou. Mas nunca secou de ficar só o miolo d'água lá, ó. Só o miolo de água. Não. Ele ficava com água até ali assim, mais ou menos. Até pra frente dessa cerca aqui ele ainda ficava com água. Até aqui assim, ó, ficava com água. No entanto, nós fizemos uma valeta para trazer água de lá para cá, que secou a valeta. Então, aqui nunca aconteceu isso. Primeira vez, tá? Primeira vez que chegou num ponto desse. Que eu me entendo como gente, primeira vez. Mas é tudo no tempo de Deus, né? Não tem lógica a gente querer. E aí, ó. Ó o pasto, como é que tá. Coisa linda, ó. E o meu sonho, pessoal, um dia eu vou realizar isso aqui, é comprar uma bombinha daquela gasolina, que é as bombinhas 5.5 HP. Você põe um mangueirinho uma mangote de 2 polegadas, pode ser que nem lá, ó. Você entra lá dentro do açude, ela é levinha, pesa 20 e poucos quilos, põe ela em cima de umas madeiras lá, puxa uma mangueira de 1 polegada daqui, ó, leva a água ali em cima ali, ó. Leva água dá para irrigar a mandioca, dá para irrigar a plantação ali, ó. É pertinho. Perto. Eu já vi vídeos de o peão levar água a 200 metros, 300 metros e rodar 5, 6 bicos. Eu tava vendo uns vídeos lá no YouTube. E pra mim aqui não vai dar o quê? 100 metros? 100 metros. Entendeu? Rapaz, não vai... E gasta pouquinha gasolina. Aí vai falar, Flávio, você tem a tobata, isso aqui, eu tenho a tobata, galera. Tudo bem, tem a bombinha da tobata para puxar água. Mas... chega a época da seca agora, fica só o miolo de água lá no meio do açude. Vou ter que pôr um mangote de uns
do que? Para chegar lá no miolo do aterro, lá no miolo do açude, de uns 12 metros, 15 metros, mangotinho de 2 polegadas. E põe a tobata e tira a tobata lá de cima do aterro. Agora, isso aí, e outra, a tobata você tem que ter um encanamento bom também, né? Porque a tobata ela joga, eu trabalhei muito mexendo com irrigação de tobata. Tobata, você põe uma tobata daquela minhonhama daquela para puxar água, haja água, galera, e haja terra para você aguar. Vou ser realista, hein? Tocava o ex-patrão meu, tocava cebola, era irrigação, não era muito longeão não, só que era meio espigão, meio alto o lugar. Era 10, 12 bicos de aspersor. A bichinha velha moía o dia inteiro. Bicha tá, tobata é um trem que tem força, né? Irrigação, para tudo quanto é coisa. Então tem que ter bastante coisa. Aqui um motorzinho a gasolina pra gente começar. Putz, tava bom demais. Mas é tudo no tempo de Deus. O ser humano tem um plano, Deus tem outro. A gente faz um plano hoje, amanhã, se Deus falar assim, ó, amanhã você não vai estar vivo, fazer o quê? Né? Então é bem assim que funciona. Mas eu tava olhando lá em cima, pessoal, que o vídeo já tá grande. A mais braquiara lá em cima, mas tá bonito onde nós formou, hein? Puxa vida, tá bonito mesmo. Aí começou a chover desses dias pra cá, como é que tá o pasto. Olhando aqui, ó, pra vocês verem. Ó a braquiara. Ah, chique, né? Ali era um mangueirão de porco ali, ó. Aí desmanchou. Os meninos desmanchou. Aí, ó. Aí tem um trecho daqui pra cima, galera, que é o trechão onde eu tirei aquele sapechal na Steel, na roçadeira Steel 220. Esse trecho aí, ó, tem que ser formado. Da cerca pra baixo lá tem um trechão bom aqui pra formar. Mas isso é pra futuramente, não é pra agora não. E eu vou seguir essa formiga aqui de onde ela tá vindo. Pessoal do céu, formiga é um trem lascado, né? Ó o carril dela aqui, ó. Vocês estão vendo? Vem de longe, de longe. Chega lá, ela vai lá naquele pé de manga, bagaça tudo o pé de manga. Opa, já mudou o esquema dela. Desce aqui, ó, some pra lá. Ela vai no pé de manga, acaba com o pezinho de manga que tem ali, pé de mandioca, acaba com tudo. Isso é uma encrenca. Olha lá, minha moto, minha STX lá. Tá lá na frente. E isso aqui futuramente, se Deus quiser, eu vou encher tudo e plantar as coisas, né? Agora tá chovendo. Tá abóbora, quiabo. É certo vou plantar. Comer pro gasto. Dá pros vizinhos. O que a gente colher, a gente reparte com os vizinhos. Foi ontem. Esse mundo ninguém leva nada não. A única coisa que a gente leva é terra na cara. Duvido que quem morrer falar, eu vou voar. Porque a vela que chegar lá em cima, chegar lá no alto lá e Senhor Jesus Cristo lá, nosso bom Deus, lá agora nós vamos conversar. E aí? Grande coisa que nós estamos aqui na terra.